Nós somos a banda Haunter. A próxima música vão ter duas participações. Lucas Malegni na bateria. E a gente gostaria também de fazer um convite especial a um grande vocalista, Phil Lima, vocalista da banda mineira Medjay. Satisfação, Phil. Próxima música se chama Real Nightmare. Haunter. Valeu, galera de casa! Valeu, galera. Quem quiser conhecer um pouco aí do nosso trabalho, entre nas redes sociais lá da banda Haunter, banda Medjay. Hoje teremos aí mais uma participação especial. A próxima música, ela é do nosso mais novo single que vai estar presente no nosso próximo álbum. E essa música se chama Beware the Dragon. Show Livre! Galera, a próxima música é uma música aí também que a gente acabou de lançar no Spotify, YouTube, como single. Essa música se chama Before the Storm. Com vocês, Dan! It's coming fast now. Make a change. Bom, eu tava conversando com a Mafra. Tudo bem, Mafra? Oi, gente. Boa noite, boa tarde, né, ainda. É, acho que, bom, não sei, acho que já é boa noite, né? Aqui é, não dá pra gente ter muita percepção. É, a próxima música, ela não é música do Edu Falasque, tá? Apesar de eu também ser o Edu, mas essa música, ela se chama Veracruz. E ela é uma música inédita, vai estar sendo executada aí pela primeira vez aí pro Brasil. Isso aí. Passions are gone. How I can make my blessings here out of forever in Veracruz. Passions are gone. In my new world I walk alone. I pay my sentence in Veracruz. Prazer. Prazer. Uma boa sorte. Fiquem atentos a essa menina aí. Muito talento, muito potencial pela frente. Valeu, Mafra. Tamo junto, uma grande honra pra mim. Valeu, valeu. Tchau, tchau, pessoal. A próxima música se chama Remains in My Mind. close my eyes. I need this world to leave again. The peace will pray forever. I wanna come out to read my mind fight the fears and the power. Close my eyes, I need this world to leave her again. But this fool free forever. A próxima música fala sobre arrogância e queda. Venus! Here for I am low. próxima música é a faixa título do nosso último álbum aí, lançado em 2021. Essa música se chama Silent Earth. Agradecer mais uma vez a produção do Estúdio Show Livre, a todos os telespectadores, todos os fãs da banda Haunter, todo mundo que acompanha a banda Haunter aí, em Suzano, em Mogi, no Texas, no Catar, em Nova Poá. Galera, a gente vai tocar nossa última música, A Saideira. Essa é uma música que fala sobre pandemia, foi inspirada nos Doutores da Peste. E tem uma triste coincidência que essa música a gente compôs em 2019, assim que a gente lançou a música, passou alguns meses e começou aquela pandemia que a gente conhece do Covid. Então foi uma triste coincidência, né? Essa música se chama Dr. Death. Obrigado. Victor Padovani. No baixo, Rafael Las Casas. Na guitarra, Júlio Kira. Na outra guitarra, representante dos povos indígenas, Dan Almeida. No vocal, Du Marques. Obrigado, Show Livre, obrigado, São Paulo. I'm out on my own, cause I can't control my fate, cannot escape, because now it's too late. I'm out on my own, I can't control my fate, cannot escape, because now it's too late.